Kaito, quanto tempo que eu não trago Kaito, hein, pra vocês, olha aí. Joker, Hisoka, Hunter x Hunter. Link vai estar aí na descrição, bora lá. Sky Beats. It's a Master Tech. Kuroshichi no Itza. Segura a voz da Itza. Imerso em dor e medo, busco prazer verdadeiro. Tome cuidado, Hisoka pode ser bem sorrateiro. Caso em alguém esbarre, é melhor que se desculpe. Caso contrário, quem sabe, seus braços formando outro. Não sou me Hunter a fim de obter uma licença pra poder matar. E aquilo que se esforçou pra aprender, posso dominar só de observar. Esses olhos, essa é sua vontade, sábado eu contenho minha excitação. Você é minha presa, me nessa plaqueta, vou não poder devolver se sou Google. Rara pra bramar, seus olhos espalha pelo sábio. Já fiz coisas meio piores. Hesita em encontrar um rival que seja realmente forte. Me encaro em uma luta cheia de adrenalina até a morte. Ele gritou, né, no mangá. Pois encosta um dedo em Gon, juro que eu vou te matar. Segura, protegendo o Gon pela sombra. Protegendo o Gon, porque ele quer matar o Gon. Ele não quer que ninguém mais. Rua mais pura contar isso. Então deixa a insanidade de riso, acabou. Onde o desespero faz parte. Me virou show. Só dá sofrer pro maldade. Manipulou. Tua mais pura crueldade. Sua vida acabou. Então deixa a insanidade de riso, acabou. Eu sou louco e deturpado. Não entendem minha cabeça. Aranha número 4. Finge o cororo me apresa. Com as cartas cheiradas. Eu sou amanhã. Eu sou viverá. Essa banda. Segura a Bang Gander. Cara, é muito roubado, né, velho? Tô convencendo pra alguém que é assim tão fraco. Já previ seu destino. E seu fim será algo tão mal. Estou agradecendo por fazer parte do meu espetáculo. O cara faz um show. Mais do que é capaz. Esse soco que acertou. Garoto, ele foi demais. Cada fruto foi demais. Até amadurecer. E seu talento quebrar. Só pra me satisfazer. Segura. Desespera, cê vai calma, morrer. Luz ali, hein? Me enfrente a sua cabeça, irá perder. Não aguenta a pressão imposta a você. Sai meu sorriso, acabou o Joker. Posso matar o que voar. Pra que essa exaltação? Se era uma brincadeira, ou será que não? Onde o desespero faz parte. Um ameaçou o outro, né? Tipo, você não mata o Killu e eu não mato o Gon. É isso. Cara, tá muito bom. Esse estilo que ele tá tratando tá muito da hora, né? Porque ele tá usando duas vozes, né? Tipo, mais sádico. Tem uma forma de repetir o refrão, só que de um jeito diferente, que dá uma pegada diferente, né, velho? Muito bom mesmo, hein? A última que ele postou foi essa aqui, Borboleta Perdida, que foi uma repostagem, se eu não me engano, porque tinha dado direitos autorais, né? Aí ele pegou e teve que repostar. Por isso que eu não tinha feito react, mas eu já tinha feito react antes, então, né? Aí, tamo junto. E vocês, o que vocês acharam? Kaito aí voltando, né? Depois do ano aí. Eu acho que esse que é o segundo que ele... se colocar aquela ali da borboleta como primeira, esse que é o segundo. Eu acho que não tô enganado. Eu não perdi nenhum. Esse foi o segundo que ele tá trazendo aí no ano. Né? Espero ver muito mais aí agora ele voltar aí semanalmente. Seria muito bom também. E vocês? Deixa nos comentários aí, né? Aí embaixo no vídeo. E, cara, é muito bom, né? Kaito é um que... eu acho que, assim... sempre tem uma galera que... o pessoal gosta mais, né? Eu gosto... tipo, se eu gostei do estilo, pra mim... tá ótimo. E Kaito, ele traz uma pegada, né, um pouco mais contraída nessa pegada ali. E é muito bom. O link vai estar aí na descrição. Acho que eu já falei demais. Vou ficando por aqui. Até a próxima com mais um vídeo. Se você ainda não deixou o like, deixa o like, se inscreve no canal, que ajuda muito a gente chegar aí à meta de 8 mil inscritos. Até a próxima com mais um vídeo.